E aí pessoal, beleza? André do canal Vinto de Retro Games. E a gente também tá sumido, né? Das gameplays de Atari. Tinha mandado até um aviso na comunidade do canal falando que os jogos de Atari iam acabar. Mas eu achei por bem continuar, tá? A gente deu essa pausa aí de algumas semanas, mas vou tentar retomar as gameplays de Atari toda quarta-feira. Porque ainda são vídeos que são bem vistos aí, o pessoal curte, né? Não todos, mas muitas pessoas do canal aí me indagaram a respeito das gameplays de Atari, se eu realmente não iria continuar. E assim, além de ser um quadro aí que eu gosto de fazer, né? Eu conheço jogos de Atari que eu não conhecia. Conheci muito jogo aí fazendo esse vídeo aí no quadro. E o pessoal também curte, né? Ver esses jogos de Atari aí, muitos jogos. O pessoal não conhece, nunca viu na infância. Então vamos retomar aí, ou pelo menos tentar, né, retomar as gameplays de Atari. E o primeiro jogo aí dessa volta aí às gameplays de Atari é o Guardian, é um jogo desenvolvido pela Apollo e lançado em 1982. Então nessa nave, nesse jogo a gente está aí no meio de uma guerra intergaláctica. E tem uma nave inimiga chamada Dromeda, que é essa azul aí que fica no alto voando de um lado pro outro. E ela quer destruir quatro planetas, que eles vão ficar na hora que a gente começar a gameplay. Esses planetas vão ficar rodeando aí, passando pela parte de baixo da tela. E a gente, com o nosso raio laser, eu não sei se é uma nave, se é um tanque, eu acho que é uma nave. Então com a nossa nave a gente vai ficar tentando destruir as bombas que essa nave Dromeda aí tenta lançar nesses planetas. São quatro no total, cada um simboliza uma vida. E esses planetas eles estão envoltos por um escudo protetor. E o nosso trabalho é atirar nas bombas que a nave Dromeda lança. E infelizmente o nosso laser ele não alcança a nave, mas a gente pode destruir os explosivos que ela lança. Tá, o jogo é bem difícil, tá? Ele é difícil por conta da rapidez do movimento da nave. Um toquinho que a gente dá para um dos lados, a nave já vai igual louca aí pro lado que a gente colocou. Então a gente tem que ir bem devagarzinho, dando toquinho no direcional para poder a nave andar conforme a gente quer. Mas mesmo assim é bem difícil, né? E essas bombas aí que a nave Dromeda lança, elas vão destruir de início o escudo. E conforme elas forem fazendo buracos nesse escudo, quando elas atingem um planeta, é uma vida que a gente perde. Quando a gente perder todos os planetas, é fim de jogo. Aí dá game over, beleza? Então a gente tem que sobreviver o máximo possível, salvando esses quatro planetas, beleza? Eu não vou muito longe, como eu falei, o jogo é bem difícil, mas vamos ver aonde a gente consegue chegar nesse jogo aí. É que vocês não tem como vocês saberem. Cara, um toquinho no direcional a nave já anda igual louca. De início é bem facinho, mas daqui a pouco a dificuldade começa a ficar osso. Ó. Olha. Aí, ó, já aumentou a dificuldade, ó. Ó, já fizeram um furo ali no escudo que defende os planetas, ó. Mais um furo. Se a nave se movesse mais devagar, ia ser mais fácil. Tá lá, aumentou a dificuldade, ó. Aí, conforme a dificuldade aumenta, os explosivos vão aumentando a velocidade também e a quantidade. Agora começa a vir parece umas aves. Mano, não. Ó, já tá tudo esburacado meu escudo, ó. Rapaz. Rapaz, tá piorando.
Boa. Até que agora a gente deu uma. Mano, não acertei ninguém. Droga. Ó, aumentar a velocidade, ó. Opa. Quando a gente faz 10 mil pontos, o escudo é restaurado. Opa, um planeta já foi. Caramba. Eu tinha falado 4 planetas, né? Eu achei 3. Ó, o lance é a gente salvar os planetas. Ó, outro já foi, ó. Cara do céu, mano. Muito difícil. O lance é a gente ficar aqui defendendo o planeta, ó. Ficar andando em cima dele. Pra não deixar ninguém atingir ele, ó. Ah, mano, perdemos. 17.375. Foi a pontuação dessa partida, mas vamos tentar mais uma para ver se a gente melhora essa partida aí, essa pontuação. Cara, uma dica legal é a gente ficar andando embaixo da nave, seguindo ela e atirando. Às vezes, por sorte, a gente consegue acabar com alguns. Rápido. Ai, caramba. Ah, primeiro buraco. Ah, mano, outro não. Boa. Ó, 10 mil escudo volta ao normal, hein? Droga. Ah, perdemos um planeta. Caramba, cara, olha ali, mano. Olha, não acerta nem a burdoada. Ó, mais um pouquinho, mais um pouquinho. Aí, restaurou o escudo, ótimo. Olha aqui, cara, que droga. Não tô acertando ninguém. Ó, eu tô com a impressão que agora a gente vai ultrapassar essa pontuação, hein? 15.550. Nossa, mano, já? Mano, falta pouco, falta pouco. Mais um pouco, mais um pouco. Nossa, cara, agora sem chance. Perdi. Ai, na hora que eu ia perder, o escudo restaurou. Mano, nunca mais. Ah, mano, olha, fomos bem agora, hein? 23.725. Fomos bem melhor que a primeira partida. E eu vou parando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de conhecer Guardian, um jogo do Atari de 1982. E provavelmente até a próxima quarta-feira com mais um vídeo de Atari no canal aí, beleza? Então até lá, pessoal. Fui!